Pato, que beleza, baleia! Só varrer, deixa a vó varrer, baleia! Deixa a vó varrer, tá, que tá bonita! Crendo as patas, que beleza, baleia! Olha que tem lindo, baleia! Ô, comadre! Comadre! Pato, pato! Ei, comadre! Bora chegar? Tô chegado já, comadre. Como é que o senhor tá? Eita! Tava trabalhando? Tava ali fazendo um sertando uma Eita, cerca. meu compadre, a gente é uma luta, né, meu filho? Na hora que o dia amanhece, a gente não tem sossego. Pois é, eu tava ali, comadre. Ué, meu compadre, senta aí, meu compadre. Baleia, eu tava ali fazendo uma cerca. Ui. Ui, ui. Tava consertando a cerca ali. Foi, meu compadre? Foi aí. Eu vim até avisar você, comadre. Foi o quê, meu filho? É que o compadre Fudêncio passou lá. Aí ele falou que tava na correria. Eu perguntei se ele não vinha aqui. Ele falou, Compadre compadre Juvenalo. Juvenal, foi Juvenal, passou É. e falou, ô compadre Fudêncio, faz um favor pra mim, compadre. Ah. Aí eu falei, é o quê, compadre? Se tiver no meu alcance, nós faz, né, compadre? Porque É. nós estamos aqui pra servir um pouco. É. Aí ele falou, vai lá na casa de comadre. Você já tá negociando, tá passando aí, você já tá terminando a cerca aí, né? Aí você vai lá, vem lá com o comadre lá, fala com ela que eu tô indo lá levar a carta dela lá no, na raiva. Vixe, Maria, Maria Valendo. Então, e a que hora, compadre, no raço tá? Mas eu gastei, acho que ele já deve estar chegando lá, comadre. Vixe, Maria, ó, compadre. Hã? Deixa eu ir lá dentro pegar o rádio pra nós juntar, compadre. Ô, então vai lá, é que eu espero Ô, aqui. compadre. Baleia, vem aqui, baleia. O baleia tá despejado aqui, comadre. Vem aqui, baleia. Baleia. Ô, baleia. Baleia não quer graça, né? Aí, comadre, bota aí no. Segura o raio daí, compadre. Deixa eu buscar um trem pra nós assentar o raio em riba. Bota, traz lá, comadre. Traz lá. Pega um trem aí, uma cadeira aí, comadre. Raidão da comadre é bonito demais. Olha. Vixe, meu compadre. Assenta o raio daqui, meu compadre. Aqui, comadre. Assenta o raio daí. Tá bom aí, meu compadre? Vou cortar mais pra trás aqui, comadre, porque senão. Vê aí, meu compadre. Os telequestes. Ó, pra não quebrar o rádio, meu compadre. Não, vê nós aí, ó. Bota aí. Ué, comadre, não tem que ligar na energia, não? Não, ele é a pila. A pila? Elas pilonas assim, graúda, moça. É um monte de tá. pila. Então sintoniza aí pra nós aí. Pera aí, meu compadre. Deixa eu ver que eu não tô enxergando. E bota pra nós ouvir aí. Onde é isso aqui, meu compadre? Pronto, ligou, meu compadre. Já ligou. Oi, locutor. Está lembrado? Quem sou eu? Minha graça é Armelinda, neta do finado Belisário, filho de José, aquele que é casado com Amélia. Amélia, que é mãe de Delfino, esposo de Ana. Ana, que é mãe deu. Tá lembrado agora quem sou eu? Oxente, pois moro ali, no trevo do murrim. Quando chegar nos ventiladores, o senhor entra, chega logo na casa deu. Quero fazer um apelo no seu programa para ver se eu arrumo um pretendente, pois pretendo me casar novamente, já que tenho 10 anos que sou viúva e quero arrumar um cobertor de orelhas. Eu tenho umas parências de 43 a 44 anos. Sou morena, cor de cravo e canela. Meus olhos é castanho azulados. Tenho visão 3D. Não sou muito alta. Tenho apenas 2 metros e 10 de altura. Cabelos negros, como o luar. Sou linda,
mas preciso de um pouco de reajuste. Pois nasci perfeita, com uma noite sem luar. Ah, seu locutor, não sou exigente, mas homem pra me agradar, basta ser louro, dos olhos azuis, cabelos escorridos dos olhos. Tem que ser rico, pois pobre basta eu. Os interessados, responda esta carta para o seu programa. Você não arruma mais ninguém, comadre. Pode... Padre, compadre, compadre, cheguei a rupiar, compadre. Falando no meu aí na rádio, compadre, eu sou que insulta. Moço, e o locutor é bom demais. O que é que o senhor achou, compadre? E eu achei assim, meu compadre, que tá bonito demais a carta, meu tá, compadre. Tá, o locutor aí é bom demais. O senhor trancou, meu compadre? Tranca o rádio pra nós prosar agora. Tranquei aqui, compadre. Já tranquei, já deixei. Tranca o rádio. Deixa o bichinho trancado. Olha, meu compadre, eu tô assim, sentindo, moço, que o trem agora vai. Agora vai, compadre. Ué, isso é doido. O que é que o senhor tá achando? Ah, compadre, a senhora. Agora, se não arrumar ninguém, agora a senhora mentiu demais, compadre. Ô, meu compadre. Mas, meu compadre, hoje em dia todo mundo, meu compadre. Todo mundo sorta. E só foi um. Foi só um pouquinho, um pouquinho só, não tem problema. E eu não menti muito não, moço, só foi um cadinho só, um trisquezinho. Pouca coisa, né, compadre? E, meu compadre, eu tô com um problema. Que foi, compadre? Porque assim, na hora que eu arrumar o namoro, ele vai querer dançar assim colado mais eu e eu não acerto. Ué, compadre, você tá enferrujada, compadre? Eu tenho que treinar, moço. Ué, e cadê o passinho que o compadre te ensinou? Mas eu não posso dançar o passo da galinha aquele, compadre. Ixi, e o pior que o passo... O passo da galinha é pra gente ciscar só, pra ciscar de dois, não dá certo. Não. E Eu tava vendo, moço. Eu pedi jurema pra sentar lá na dentro da televisão pra mim insultar, né? Eu falei assim, ó, jurema... Tu bota aí a televisão aí na TV Serra dos Brito pra ver se eu vejo alguém dançando colado. Colado? Assim junto, né? Porque tem que dançar apartado e tem que dançar junto, colado. Aí eu tava vendo uma dança lá, meu compadre, como que é mais ou menos assim, sabe? Aí vai assim, compadre, parecendo que o senhor tá com vontade de cagar, né? Tá apertado. Aí o senhor só faz assim, ó. Assim, compadre, ó. Ué, compadre, que ritmo é esse aí, compadre? Ui, meu compadre! Ó, cuidado com a sua cara aí, compadre. Não ri não, moço, tô... tem que aprender o trem. Diz aí, meu compadre, só que eu tô assim, se eu pisar no pé dele, compadre... É, compadre, não pode dar esses erros não, compadre. Se eu pisar no pé dele, compadre, ele não quer dançar mais. Compadre, eu vou falar pra senhora. Aí a Jorema falou assim, ó, mãe, você tá esquentando cabeça com pouca coisa. Ô, compadre... Porque se ele gostar da senhora, ele mesmo ensina a moda. É, e eu vou falar pra você aqui, compadre, eu tenho uma comadre, uma dinda. A comadinha juntava com o compadre Gustavo. O compadre Gustavo é irmão do compadre Gabriel, sabe? Sim. Eles dançavam umas presepadas lá, comadre. Deu um forrozão doido, truviscado, que era bonito demais de se olhar. Ó, compadre, aí. Era, comadre. Era um negocinho, comadre. Eu vou até negócio aqui que eu vou te mostrar mais ou menos como é. Eu não aprendi. É, bota um rádio pra lá. Não aprendi, não. Mostra aí, compadre. Talvez eu aprenda. Ela que pegava aqui, né? E ficava. Xinga-linga, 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 xinga-linga. Ah, como é que é, compadre? Engaixote, desengaixote? Como é que é? Xinga-linga, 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 xinga-linga. É assim, compadre? Engaixote, desengaixote, engaixote, desengaixote, desengaixote. Aí ele fazia assim, compadre. Engatou, desengatou. É assim, meu compadre? É. Aí ele segurava. Assim, ó. Pera. Segurava ela aqui, uma mão só. Uma mão só. E jogava lá, ela fazia assim, ó. Mas se eu arrudear, eu tontei, compadre. Então, compadre, calma aí. Se eu arrudear, eu tontei. Calma, calma, calma. Senta aí, que senão você vai cair. É melhor assim, como é que é? Engaixou, desengaixou, engaixou, desengaixou, engaixou, desengaixou. Xinguilinga, xinguilinga, tirou, pô, como é que é? Desengaixou, engaixou, desengaixou. E aí, agora... Ah, então os pés, assim, os pés não precisa sair.
sai do chão. Não, como é que aí só vai, enganchou, desenganchou, enganchou, desenganchou, enganchou, desenganchou. É. Então o trem vai ser bom. É mais fácil, comadre. Tá, olha aí, compadre. Por isso que eu gosto de conversar com o senhor. Aí você porque o senhor, compadre, o senhor mais compadre Juvenal, vocês é a minha irmã e meus pés. Então. Compadre Juvenal, coitadinho. Ainda tá recuperando dos maribondos, tá. Nem sarou direito, já foi lá na raida hoje, tadinho. Ele passou pra ajudar lá na a comadinha dele que tá na solidão. Ele tá meio o ainda. O senhor, tadinho, largou a comadre Maria lá, vem aqui me dar uma de mão, pra ouvir a carta mais eu. Então. Né? Que nós suntou tão bonita a carta. E o senhor agora tá me ensinando a dançar, pra não dançar mais o pretendente, que enganchou, desenganchou, enganchou, desenganchou. É que nesse clima eu aí, eu vou acertar, né, mãe? Compadre. Nesse clima aí, você sabe, né? Eu vou treinar. Ei, comadre. E deixa eu te falar aqui. Não vai dar, não. Mas já vai dar amanhã. Você lembra que eu te falei do primeiro arraia lá da TV meu Serra Deus, do Meu Deus, é minha amanhã, compadre. É comadre, é amanhã. Ei, comadre, deixa eu te falar aqui, ó. Outra coisa pra senhora aqui. Amanhã a senhora já começa a ensaiar. Eu vou ensaiar hoje, moço. Se deixar para amanhã, fica em riba da hora. A senhora pega a vassoura, certo? Boa. Pega a vassoura e chulé tá para lá, chulé para cá. E dança na vassoura, dança com a vassoura. Deixa eu treinar. Treina aí, comadre. Assim, né, compadre? É. Engachou, desengachou, engachou, desengachou, engachou, desengachou. Aí, tá vendo, comadre? Engachou, desengachou. Aí agora tá bom demais. Eu acho que eu vou acertar, viu, compadre? Ei, comadre. E adivinha quem vai tocar amanhã, comadre? Quem é, moço? Você não tá sabendo, não. Assim, é que eu tô esquecida, moço. Ô, comadre. Amanhã... Eu só tô lembrando que vai ter um arraiai que eu não posso perder. Amanhã, de escutar na televisão. Comadre, sabe quem é que vai tocar? Forró do Arrumadinho, comadre. Minha Nossa Senhora, compadre. É. E vai tocar lá com o padre Gabriel, com o padre Gabriel vai Nossa! Tocar. Nossa! Vai tocar lá eu também. Eu contei o senhor que eu comprei uma televisão dessa graudeza, assim, compadre? Grandona, contou não, para sintonizar na Serra dos Brindes, para me soltar o arraiá da Serra dos Brindes, que vai ser amanhã, compadre. Pois é, amanhã cedo, compadre, amanhã cedo. Eu já vou botar lá fora, já vou fazer tudo, já vou deixar tudo comprei, no jeito. Comprei, meu compadre, uma bitela, meu compadre. Eu vou já deixar no jeito lá, compadre. Já para fazer, já para que eu chegar de noite não ter negócio. É, compadre. Só que eu chego já tá tudo no jeito lá, certo? É, meu compadre. Já vou botar, vou sintonizar cedo, compadre. 7 horas da noite, eu já tô lá sintonizado, lá na TV Serra dos Brindes, lá, certo? Eu comprei. É, compadre, eu tenho internet. A gente pode ir lá nas redes sociais, né, compadre? Pode, explica aí que eu não sei entender esse negócio. A gente pra assistir lá, compadre, a gente pode ir. Porque lá. Porque tem gente que quer assuntar igual nós nas casas, mesmo, pode, né? É. A TV Serra dos Brindes, né? Como é que vai fazer para assuntar? Então, lá vai assuntar de jeito, comadre. Lá você pode ir lá, você pode assuntar. Se você não tiver uma televisão zona, grandona, né? Se tiver uma televisão. E se quiser assuntar pelo celular também, pode, comadre. Aí, meu compadre! Pelo celular, pode. É só você ir lá no YouTube. Você vai lá no YouTube lá e coloca lá TV Serra dos Brindes. E já vai aparecer lá e você clica aí. Vixe, meu compadre. E aí agora é só alegria, comadre. É alegria, meu compadre. Vai ser uma alegria medonha, meu Se você não quiser ir lá, comadre, não tem problema. Você pode ir lá no Facebook. Você vai no Facebook. TV Serra dos Brindes. E você acha também. A aí, TV Serra compadre, dos Brindes. Que trem bom, a TV é diferenciada. A TV é bom, moça, eu não estou falando para o senhor. A TV é diferente. Que eu mandei Jorema sintonizar a televisão para me aprender o passinho, compadre. Então. Agora eu já sei dois. Já sabe dois, né? É, o que eu aprendi na TV lá, Serra dos Brindes, que eu aprendi, né? Mandei botar lá para me ver se eu dançava. E agora esse aí do enganchou, desengachou, que o senhor me ensinou. Então, ainda tem o outro aqui da semana passada que já... três, compadre. É quatro, eu ensinei o outro de Gabriel, do compadre Gabriel. É, compadre, é quatro, que tem, ó, tem o ciscado da galinha. O ciscado. A farda cheia. É. Tem o enganchou, desengachou. E o que você aprendeu na Serra? E o outro que eu aprendi na TV Serra dos Brindes. Então, olha o tanto de dança. Minha Nossa Senhora, eu vou botar etorando, como diz o compadre Giovanni. Eu vou botar etorando, compadre. Então, Maria, e agora é só alegria. Falar com o Prissualo, para tudo juntar. Todo mundo, vocês. Suas casas, viu, gente? Vocês que estão em casa, ó. É. Amanhã, não perca, amanhã à noite, na TV Serra dos Brindes,
o primeiro arraiar da TV Serra dos Brindes. É a falar aí pro pessoal que gosta de um forró, com o Mad Dayana, com o Padre Salvador, com o Madlera, mas com o Padre Zé. Junta aí, gente, com o Mad Conceição, mas com o Padre Ismael. Eita, é gente demais. É gente demais, com o Mad Barba, com o Padre Guinardo. É uma povaiada grande, opa, com o Mad Bete, com o Padre Beto. Eita, tudo vai juntar o forró nosso. É. Eu vou. Não é que você está falando de. Eu vou falar aqui também do fala, povo. Fala, compadre, que é pro povo juntar nós. Aí, o povo lá da família Zica, lá. É. Carlinhos Zica. Aquele abraço, Carlinhos Zica. Paulinho, Manala. É. Brena Lana. Esse povo tudo. Léo, Ingra. Ingra. É. Palmira, não pode esquecer de Palmira. Esse povo Yarmin, aí. Gabriel, tudo vai lá dançar, Marcos. Regina, com o Mário Gabi, não pode esquecer. Priscila, Clarinha. Isso. Bota a roupinha todo. Xadrez do César. Não precisa, gente, aglomerar. Não precisa é nem sair de casa. É com o pessoal da casa do César. Faz bota a roupinha xadrez, né, minha compadre? Faz um amendoinzinho. Liga a televisão na Serra dos Brindes, passa um talá a lavre. A lavre. Faz sua canjiquinha nessa casa. E outra, comadre. E dança até suar, regata. E outra, comadre. Eita, eita. Ah, meu compadre. Cheguei a espirrar, comadre. Ficou tão feliz, chegou a espirrar. É o frio que tá chegando. É, o frio do São João. Ei, comadre. E aí, o seguinte, comadre. Eu já pedi, eu até o que eu ia falar. Mas não, voltando aqui. Não, ó, faz uma canjiquinha. Faz um arrozinho tropeiro. Não precisa coisa, não precisa sair de casa. Chega ali, não ó. Precisa. Tira o sofá para um lado, tira a mesa para o outro e bora dançar forró. E comadre, pensa num forró de qualidade, é o forró. É arrumado, compadre. É o forró da arrumadinha. Por isso que o nome é forró da arrumadinha. Do arrumadinho, comadre. Aí junta com a TV a Serra dos Brindes, compadre. É bom demais. O trem vai ser bom, viu, homem? Vai ser muito bom. Eu não vou ficar de fora, comadre. Já vou falar logo. Quer ver na hora que puxar aquela que é o que a véia gosta? Qual é que você gosta? É a do folo furado. Ixi, é do folo. Ele tem uma lá, comadre, que eu... Que vai, ó, compadre, eu não aguento ver o folo furado, que eu fico doida pra dançar. Compadre Gabriel tem uma música lá. Como é que é, compadre? Fala do rádio, você já viu? Só fora do folo furado. Só faz fuma. É bom, compadre. Ei, comadre, compadre Gabriel tem uma lá, que é nessa... Tá com uma é a dele, moça? Essa é do rádio, fala do rádio. Do rádio? Ele fala da rádio. Ele fala assim, me dá o rádio, meu bem, me dá o rádio. Vixe, Maria, vela quero... pode aí, aí nessa hora ele já fica lá. Como é que é, meu compadre, a dancinha do meu pai? Me dá o rádio, meu bem, me dá o rádio. Olha, meu compadre, você vai se acertar. Acertei, comadre. Vê aí se eu tô fazendo, Me dá o rádio, meu bem, me dá o rádio, que eu quero escutar o jogo. Tá fazendo, compadre, fazendo? É de jeito. Eu peguei o açoite, Cuidado, agora. Cuidado, que senão tu... Açoitei. Embalou. Eu açoitei. E amanhã o compadre Gabriel vai ensinar a dancinha. Meu Deus, mas nós tá demais, hein, meu compadre? Não pode perder não, viu? Nós tá dançando. Ei, comadre, esse tempo, né, de festa junina é bom demais. Eu acho até graça, compadre, porque assim, sabe, meu compadre? Eu tenho que achar graça, meu compadre, porque assim, a vida da gente tá tão cheia de problema. Tá. E nós dois aqui dançando. Oxi, menino. Dando gaitada, dando risada. É assim, gente, é a terapia pra fugir dos problemas. Pra fugir é dos igual problemas. Eu, mas compadre, nós tá cheio de problema. Oxe, eu tenho problema. Mas nós tá aqui dando risada, requebrando, suando. E de não tanto tá dançar. E nós não temos nem aí, né, compadre? Eu pretendo, sabe, compadre? O senhor sabe que eu abri uma lojinha de doutório pra dar remédio do mato. Vi falando. Eu acho que eu vou fechar. Que foi, compadre? Eu vou botar uma aula de dança, compadre. Ué? Dá certo, dá. Você já sabe agora quatro que eu tô dancinha. Na aula do inglês. Ixi. É mesmo, você tá fazendo aula diz de inglês, que o inglês, né? Dança no inglês é dance. É dance? É dance. Pensa com mais patatinha. Como é que fala? A professora lá do curso falou que eu tenho que fazer assim, ó. É dance. É... Puxar assim, parecendo que eu vou dar um passamento. Puxar? Puxar assim pra como dentro. É, como é que é? Igual quando a gente vai dar um passamento, né? Assim, ó. Dance. Assim é igual o resto da palavra. Tem cuidado. O trem dá trabalho, compadre. Tem cuidado. Se eu fosse, eu parava com essas aulas. Que puxa o forga assim, ó, dance. Cuidado que nessa idade aí nós não podemos aí eu tô querendo folga. Ver, compadre. Se eu pegar o prumo mesmo assim, eu vou abrir uma aula de dança.
É bom, comadre. Aí o que é que eu vou fazer, compadre? Eu vou dar aula, não é que é que fala? É online? Online. Online, é. Porque é nós não podemos aglomerar. É. Né, compadre? E aí o pessoal junta nós lá da casa deles. E aí nós, a TV Serra dos Brindes, transmite nós e nós dá aula de dança pro pessoal. E na TV Serra dos Brindes, comadre, tem? Vai toda ser hora, bom, é, compadre. Toda hora tem passando coisa na TV. Jurema falou pra minha mãe, na hora que você pega o açoito dançando, ninguém segura você. Segura não. Eu falei, Jurema, eu descobri que pra esquecer meus problemas, a dança tem me ajudado demais da conta. Comadre, é. Eu fiz uns dois showzão aí agora, comadre. Que você sabe que eu tô na sanfona, né? Eu sei, compadre. O senhor tá jogando duro, é trem bonito, compadre. Então, o senhor não trouxe o trem hoje bonito? Hoje não dá pra trazer, não, comadre. Porque eu vim, eu tava no roçado lá. Aquele dia nós não fez a foto, que eu ia botar na minha estante pra me fazer Mas não vai faltar oportunidade, não, comadre. Não vai faltar oportunidade. E aí, comadre, eu tô lá, já fiz um do show, tô cansado. Cansado. Toquei muito esse final de semana. Toquei lá pra... O senhor conhece a doutora Naisla? Eu não conheço, não, mas o nome dela, eu já vi falar assim do nome, que é famosa, né? Mas pessoalmente, para me dar a honra assim de conhecer ela, não. Eu só vou conhecer a doutora Naisla depois. Quero muito, vou ficar muito feliz, estimar. Ela é muito amiga lá em casa, sabe? Direto nós estamos. Nós estamos lá em casa. Um abraço para a doutora aí. Manda doutora Naisla. Abraço, doutora Naisla. É, doutora Naisla, que nome bonito. Naisla, comadre. Naisla. Laisla. Naisla. Naisla. Isso, comadre. Diz, compadre, é um nome bonito. É do estrangeiro. É estranho que fala? É do estrangeiro. É isso aí, doutora. Abraço, doutora. Aquele abraço. Ô, compadre, eu tô ensinando até baleia. Você tá ensinando? Jurema não quer dançar mais ela. Tá ensinando o quê, comadre? Ensinando baleia, que a Jurema não quer. Baleia. Aí, quando Jurema pensei que você falou quer, balé. Mato quer dançar, aí eu falo, vem baleia, e baleia vai banando assim o cabinho, nós vai açoitando, e a pouco nós tá entrando furando dançando. Eita, comadre, é uma coisa boa demais. Baleia tá ali deitada, tá. Eita, só curtindo preguiça. Eu fiz um bolinho, moço. Bora tomar um cafezinho? Ah, quer tomar um café? É, com bolo. Na hora, se a senhora fez o bolinho, eu vou tomar café também. Aí nós falamos com o pessoal que depois nós voltamos. Aproveitar, né? Então vamos aproveitar aqui, mas vamos dar mais uns alô pro povo? Fazer o quê? Um alô pro povo, vamos mandar um alô? Manda um alô, pro vou pai, mandar pode um alô mandar? Aqui. Tem dois pretendentes seus que não perdem um programa. Vixe, manda um alô, eu falo o nome pra mandar alô pra esse também? Com o padre Jardel e com o padre Dimas. Compadre Jardel, como é o nome do outro? Dimas. Dimas, olha que nome difícil. Dimas é nome de doutor, então tá importante, Dimas, hein? Dimas é... Um beijo pra Jardel e pra Dimas. É, pretendente seu. Vamos mandar um beijo aí também, um abraço aí, meu amigo Alex, Alexão. Aquele abraço, meu querido. Um beijo pra Alex. Não esquece daquele... Não é clereado nosso lá não, viu? Você não esquece, viu o golpe, viu, Alex? Isso aí agora, sai de baixo. Você não esquece não, compadre Alex, viu? Eu tô, tô te esperando. Você não esquece não. Vai aí, olha, pessoal, nós volta, viu, pessoal? Nós volta, depois. Nós só vai tomar um café. Viu? Valeu, pessoal. Daqui a pouco nós temos de volta, viu? É.